Vamos andando com eles, vamos parar aqui também, vamos parar ali, vamos andando. Vamos andando lá pro paredão lá. Rapaz, eu não sei se essa parede aqui. Bora ver se ela. Não, aqui não é, já foi. Pra cá, pra esquerda, né? Não? Também não é. Bora voltar de novo pra lá.
mete, né? Aí fica parecendo. Era aqui que tu queria vir, né? Só o cordinho de solda pra furar. Não. Só sapatilha. Ah, tá. Tô querendo comprar um absoluto pra mim agora. Compre uma top, aí tu usa a tua, essa é pra bagunça, pra trilha. Como chover, pra patatã aí, ela é descolar, ela é barata. Cola de novo. Agora, uma cara não é bacana meter na lama, não. Mas vira o novo, tem mais barato no Netshoes.